vocês. Então, bora lá? Pessoal, então, olha onde eu estou. Um lugar meio diferente, não é Speedway, como sempre. Mas aqui, ó. Estou aqui na entrada. Aí, ó. Tem uns banquinhos, tem um barzinho ali. Olha que massa, gente. Aqui é um restaurante flutuante. E eu fui convidada pra vir pra cá hoje. E eu queria gravar pra vocês pro canal, compartilhar com vocês. E olha só a altura. Olha isso. A gente vai lá pra cima com esse negócio aí. Então é isso aí. E aí, tudo certo? Oi, Valentina. Tudo bem? Vamos voar hoje? Vamos voar. Então é isso aí. Era pra nós ver o pôr do sol, mas o sol sacaneou nós, né? Ah, pois é. Vamos ver. Vamos lá. Mas é isso aí. Oi. Tudo bem, papi? Tudo certo? Yeah. Tudo bem? Oi, Juninho. Vamos subir. Tudo bem, Lari? Tudo certo? Oi. Tudo bem? Tudo certo? Então é isso aí, vamos subir hoje. Vamos subir? Vamos gravar pro canal, compartilhar esse momento com o pessoal, que o pessoal gosta de ver. Né? É isso aí, ó. Restaurante flutuante. Pessoal aí. Olha lá. O pessoal tá servindo, colocando os negocinhos ali já, pra gente voar. Agora vai dar 7 horas, então já a gente vai subir. E é isso aí, ó. O povo já tá aí. Você que é a criadora, né? Tudo bem? Você que criou, né? Sim! Que massa! Produzir tudo isso aqui. Foi ótimo! Ah, muito legal mesmo! Balneário, primeira vez que eu vim. Então, eu muito massa! Aqui é bom, né, também? Muito aqui gostoso. É muito bonito! O povo é maravilhoso! É, também. Isso aí! E tem que agora dar uma voltinha de drift comigo, né? E lá na Speed! Vamos lá! Vou iniciar aqui agora, mas é isso aí, muito obrigada! Prazer te conhecer! Igualmente! Então é isso aí! Bora que bora! Eu sou o chefe Leandro, do lado bem pra Gintana, ó, 10! Bora! Experiência extraordinária! Isso aí! Valeu! Aí, ó, gente, estamos entrando aqui agora! Bora! Aí, ó! Vamos que tá hoje! Bora, Lucrinha! Aí, ó! Os energéticos da ONU representando! Nossa, delícia! Bora! Obrigada! Aê! Ih. Aí, ó, que top, gente! Aí, ó, a gente tá começando a subir. Aí, ó, tá indo. Subi! Aí, ó, gente. O helicóptero acabou de sair. Tava tirando umas fotinhas. A Lari tirou minha, né, Lari? Obrigada. Vai ter no Insta. Então é isso aí, tá muito massa aqui.
Já tá escuro, tá muito bom, muito gostoso. Aí a vibezinha gostosa. Pessoal aí, DJ, bonitinha. Eu não gosto de talada, mas eu gosto sim, tá, gente? Mas é isso aí, ó. Eles dançando. Muito bom. A mãe, minha mãe tá morrendo de medo, olha ali pra baixo. Olha lá embaixo, gente. Aí, ó, one. Delícia. Servindo as pessoas agora. Ali, ó. Serviu ali já. Aí, ó. Delícia. Passando um banho. But it's too late now. I remember you and me. And how careless we be. Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run. We'd hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never. Sobremesa agora, gente. Vamos comer. Mas é isso aí, ó. Acompanhando a One. É isso aí, ó. Mãe e o pai estão ali também, comendo. É isso aí, vou comer agora, sobremesa. Aí, ó, a gente acabei de comer a sobremesa, muito boa. Estamos descendo agora, eu acho. É, estamos descendo. E aí, gostou da sobremesa? Uhul! Bora, bora, ó! Top! Galera aí, tava uma delícia a comida. Aí, ó, o pai e a mãe lá. Isso aí, gente, tava top demais. É muito bom, né? Isso aí é uns 50 metros, eu acho. Eu aqui, mas sério, eu acho que é, não sei. É 50 metros, né? É, obrigada. 50 metros mesmo. Então é isso aí. Descendo agora, os caras ali puxando a gente. Mas é isso aí, muito massa mesmo. Olha, salva de palmas pro chefe, isso aí. Olha. Rápido demais. De coisa maluca. Já estamos aqui, praticamente. Aí, ó, pousando. Lá em cima, tá muito bom mesmo.
E aí, chefe? Tava uma delícia a comida. Tava bom? Aham, muito top. Gente, Gitana, ok? Isso aí, segue eles lá no Insta. Qual o seu Insta? Segue Chef Leno, chefleno.estilo. Beleza, vai estar aí embaixo na descrição, segue lá, gente. Ok. Então é isso aí, abraço. Até a próxima. E aí, mãe? Curtiu? Muito legal. Muito legal, né? A comida do chefe. Aham. Nossa, muito bom. Nossa, a vista é sensacional. Realmente, cadê o pai? Pecado mesmo, top. Olha lá. E aí, tudo certo? E aí? Gostou, pai? Massa, né? Gostou? Nossa, obrigada, top um demais. Na mesa ali. Deu, deu, deu. Deu pra fazer o drift. Agora você vai fazer o drift comigo. Fechou? Essa, né? Essa é, você gosta? É bom demais, né? Ah, eu vi. Obrigada, tá? Tamo junto. Obrigado por ter você vindo também. Aí, tá? Valeu. Sucesso nas provas aí. Ah, obrigada. Que vem vem coisa boa, né? Isso aí. Bota pra quebrar, hein? Obrigada. Tá, amém. Isso aí. Seja bem-vinda sempre. Ok, valeu. E vai lá na pista. Você tá convidado a andar comigo também. Ok? Fechado. Obrigada. Beijão, vai com Deus. É isso aí. Mas é isso aí, gente. Foi top demais. Demais, demais, demais. Mas sério, foi muito massa a experiência. Eu queria compartilhar aqui com vocês. Pra quem gosta desse negócio assim de altura, essas coisas assim. Muito doido e diferente, né? É, abriu aqui em Balneário Camboriú. Muito massa mesmo. Amei a experiência. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no meu canal. Deixa o sininho das notificações ligadas pra não perder nenhum vídeo novo. Então, um beijão e até mais os drifts, hein, gente? Então, um beijão. Adoro esse vídeo.